Na Quinta-feira Santa, as igrejas católicas celebraram o lava-pés, quando Jesus Cristo, em sinal de serviço e humildade, lava os pés dos apóstolos, e na mesma cerimônia, a instituição da Eucaristia. Na Sexta-feira Santa, a celebração da paixão de Nosso Senhor Jesus Cristo. E à noite, a grande procissão do Senhor Morto, evento religioso que recebe tradicionalmente o maior número de cristãos. As ruas de Pato Branco ficaram tomadas de fiéis. No Sábado Santo, a celebração central, Vigília Pascal, inicia fora da igreja onde o Ciro Pascal é aceso. Com a igreja no escuro, celebrante e a equipe litúrgica se dirigem até o altar, onde os ministros acendem as velas do Ciro e propagam para toda a igreja que em pouco tempo fica tomada de velas acesas. São vários os significados possíveis. A luz vence a escuridão, a vida supera a morte, o bem vence o mal. Os cristãos celebram a ressurreição de Cristo. Ainda durante a celebração, Frei Gabriel realizou batizados de adultos. O Círio Pascal, dentro da liturgia, ele representa nessa noite, durante todo o período pascal, durante todas as celebrações de batizado, a luz do próprio Cristo ressuscitado. Depois de uma longa noite na história da humanidade, né, a luz do Cristo brilha sobre nós e nos tira das trevas da escuridão do pecado, e a gente é chamado então pelo batismo a sermos portadores dessa mesma luz.